Boa Madeleine tem um estatuto especial em relação a outros clubes com o Benfica. Esta secção está sediada, ou como é que eu ia dizer, está incorporada num clube com várias modalidades. Não é habitual? Não é habitual. Deste ano, como o Torrense, julgo que só o conhecimento que eu tenho, só vê dois clubes, ou seja, é este e é no Norte, o Espinho. Quando a combofilia se iniciou, os clubes tinham só um relógio. O que acontecia? Os pombais eram sediados em volta da coletividade, certo? Portanto, digamos aqui neste nível, a Torre da Marinha, Casal de Marcos, Pombal, estavam todos aqui sediados, a Rentela, então, tudo nesta zona, que era aqui o clube mãe. Todos os Pombalfs tinham um estafeta, da família o mais rápido, quando eram quatro, três filhos, e o pai, e o avô e a esposa. O filho mais rápido era aquele que pegava na anilha, corria até ao clube para vir registrar a anilha no relógio. Corria ao pombo e corria ao estafeta. E corria ao estafeta, exatamente. Temos aqui inicialmente a data da prova, neste caso será 9/2, demora para Setúbal, que é a solta de amanhã, né? Portanto, a prova é dia 9, hoje é dia 8, amanhã é dia 9. Temos a previsão da nebulosidade, né? Previsão da precipitação, não se prevê precipitação, a previsão do vento, isto é muito importante. O vento será norte-noroeste, noreste, velocidade de 7 a 12 km por hora, o que é fraco, não é? Pronto, mano. Agora faz precisamente o mesmo processo. Lê-se o número da anilha, mete-se na conta larga, mete-se na tanga. Ok. Pombo. No campo da Alberta. Nós hoje temos constatadores em que são metidas as anilhas que o pombo traz quando vai a concurso, é retirada a anilha do pombo, é colocada no relógio e registra a hora. A combofilia evoluiu bastante, hoje em dia as entradas são magnéticas, o animal leva um chip na parte e quando chega ao pombal ele entra na entrada e é logo registrado. Passa, tira a anilha, mete lá por dentro, pronto, abri a entrada. Segundo pombo. Esta é a ração Sport, que é a ração de competição. Depois na chegada dos pombos dá-se uma ração mais leve, que é chamada a ração de dieta, que é esta aqui.